um ferinha. Um ferinha. Tava onde? Vou Ai, de meu carro. Deus do céu. Porra, essa porra, Nil, tá todo mundo cara quer falando pelo matar, velho, esse menino. Onde você tava, cara? Ah, a gente tá ali, porra, o camarada vai se arrepender, se lamentando. Porra, você não onde foi você embora, tava? Porra, eu te procurei. Eu tinha optado por desistir, aí eu tive que dormir, aí depois me arrependi, tomei medicação pra caralho. Sabia que você se arrependeu? Falei agora ali. Ele ia se arrepender, porra. Ai, falei meu ali. Deus do céu. Porra, falei que ele ia se arrepender, porra. Caraca, você é maluco? Velho, que alívio. É, moleque. Porra. Porra, cara. Falei que já tava ali dizendo porra. Eu sou gente doido, paga. Mas é foda, mano. Essa parada é loucura. E aí, como que foi? Foi conversar com você? Não, conversaram comigo o quê? Eu também foi injeção pra caralho no cu. De você tirar dormiu a onde? O quê? Você dormiu onde? Lá, onde me levaram. Lá onde? Ué, eu saí, né, mano, da porta ali. Então, passei pelo aquele mesmo lugar da roça. E me colocaram no lugar lá pra mim e o médico veio. Aí acordou, ficou de boa. Eu vou voltar. Que merda do caralho. Ninguém conversa com você, tipo. Ninguém conversa. Não pode, mano, conversar, né? O que tá acontecendo mesmo. E só quero entender uma coisa, por que eles fizeram o trato dos animais? Eu não tenho ideia. É verdade.